amores, tudo bom com vocês? Nessa terça-feira começamos a primeira aula do dia, a nossa aula de matemática, isso mesmo. E antes da gente iniciar a nossa aula, vamos fazer a nossa oração? Então vamos lá. Papai do céu, abençoa a nossa vida, a vida dos nossos coleguinhas e de toda a nossa família. E ilumina a nossa aula para que possamos aprender bastante nesse dia. Amém? Então, vamos lá. Hoje, a Pró vai fazer a tabuada de multiplicação novamente, mas também vai ensinar vocês de 200 a 250, porque vocês já fazem, né, de até 200, de 0 até 200. Agora, eu quero que vocês aprendam de 0 até 250, tá certo? Vai ser super fácil. Então, antes da gente entrar no assunto novo, a gente vai revisar os assuntos que a gente já trabalhou, que é a tabuada de multiplicação. A tabuada de multiplicação e também a multiplicação, não é isso? Que a Pró já colocou alguns problemazinhos para que vocês possam responder, não é isso? Então, vamos lá. A multiplicação é a soma de uma determinada quantidade, não é isso? Que nem aí. Aí possui dois círculos, né? Que é um conjunto. E em cada conjunto possui três estrelas. Para a gente conseguir descobrir a quantidade de estrelas que tem aí ao total, a gente pode somar. Né, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou a gente pode fazer a multiplicação, né? Então, possui dois conjuntos e cada conjunto possui três estrelas. Então, seria 2 vezes 3, que também é igual a 6. Tá certo? Aí, a gente vai para a tabuada. A tabuada do zero é, sempre dá zero, tá, gente? Por quê? Porque o zero é um número nulo. Tá? É um número nulo. Então, ele sempre vai dar zero. Então, qualquer número multiplicado por zero é zero. Gente, não esqueça disso, porque quando tiver multiplicação, assim, de algum problemazinho, vocês não ficarem se batendo, sem lembrar o que é. Então, assim, por isso que a Pró sempre está revisando a tabuada, tabuada, tabuada. Por quê? Porque a Pró está distante de vocês, a gente não pode fazer nenhuma brincadeira assinada do tipo que todas as aulas poderia revisar. Então, a Pró está revisando em todas as aulas, porque a multiplicação é necessária. Sabe? A multiplicação, tá certo? Então, assim, qualquer número multiplicado por zero vai ser zero. Tá? A gente já sabe disso. E todo número multiplicado por 1 dá o mesmo número. Por quê? Porque 1 é um número neutro. Então, 1 vezes 4 é 4, 1 vezes 10 é 10, 1 vezes 8 é 8, 1 vezes 6 é 6. Sempre vai dar o mesmo número. Tá? Por quê? Porque 1 é um número neutro. A gente já sabe que o 0 é um número nulo, então toda multiplicação por 0 dá 0. E a gente já sabe que o número 1 é um número neutro, então todo número multiplicado pelo 1 dá o mesmo número. Por 2. Por 2 a gente sempre vai fazer a multiplicação, né? Aí a Pró colocou a adição aqui no canto, tá vendo? Por quê? Porque a multiplicação a gente consegue achar o resultado pela adição também. Mas é necessário que a gente faça a multiplicação. Então, na tabuada do 2, a sequência sempre é de 2 em 2. Por exemplo, analise aqui. Aqui tem 2 vezes 0, 2 vezes 1, 2 vezes 2, 2 vezes 3, 2 vezes 4, 2 vezes 5, 2 vezes 6, 2 vezes 7, 2 vezes 8, 2 vezes 9, 2 vezes 10, né? Mas se a gente for contar o resultado dele, sabe quanto é que fica? Fica assim, ó. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 e 20. Então, sempre vai ser de 2 em 2. 2 para chegar a 4, 2. 4 para chegar a 6, 2. 6 para chegar a 8, 2. Tá vendo? Sempre a sequência é de 2 em 2. Só a tabuada do 2, tá, gente? A tabuada do 3. Tá, gente? A tabuada do 3 é, por exemplo, 3 vezes 2. É a mesma coisa de somar 2 três vezes, tá? Então, 3 vezes 2 é a mesma coisa de somar 2 três vezes. 3 vezes 3 é a mesma coisa de somar 3 três vezes. 3 vezes 4 é a mesma coisa de somar 4 vezes 4. Somar 4 vezes, tipo assim, 4 vezes. Desculpa, gente. 3 vezes 4 é a mesma coisa de somar 4 três vezes. 4 mais 4 mais 4. E assim até chegar ao 10. Tá, gente? Por exemplo, 3 vezes 10 é a mesma coisa de somar 10 três vezes.
Então, sempre um número multiplicado é a mesma coisa da gente somar ele 3 vezes. Por exemplo, eu quero multiplicar 3 vezes 7. É só eu somar 7, 3 vezes 7 mais 7 são 14, com mais 7, 21. Então, a tabuada da multiplicação é assim. A gente pode usar adição, só que usando adição fica mais complicado. Então, a gente vai fazendo o quê? A tabuada. É que nem a Pro explicou também, utilizando o quê? Os palitinhos, né? Pra gente que tá aprendendo agora, fica mais fácil. Por exemplo, eu quero multiplicar 3 vezes 8. Então, eu vou fazer o quê? Botar 8 palitinhos e 8 palitinhos. E depois vocês vão somar isso, tá? E a tabuada do 4 e de todas as outras tabuadas vai ser a mesma coisa que a Pro acabou de explicar. 4 vezes 2 é igual a 8, que é a mesma coisa de 2 4 vezes. 2 mais 2 mais 2 mais 2. Só que é muito mais difícil a gente ficar fazendo a adição assim. Vai ser muito mais difícil, mais tempo. Então a gente pode fazer o quê? Como a Pro explicou, palitinho. Vamos colocar o palitinho. 2 4 vezes. 1, 2. 1, 2, 1, 2 e 1, 2. Depois é só contar. Vamos ver quanto é que dá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É a mesma coisa. Por exemplo, vamos para o último. 4 vezes 10. Então, a gente vai colocar o quê? 10, 4 vezes. Vamos colocar 10 palitinhos 4 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Repete 4 vezes e depois vocês vão contar. Quando vocês contarem, vocês vão ver que a gente chegou o quê? O resultado do 40. Tá ficando fácil. O 5 a gente vai fazer o quê? A mesma coisa. Vamos pegar o do meio aqui. 5 vezes 5 é o quê? É a mesma coisa de somar 5, 5 vezes. 5 vezes 7 é a mesma coisa de somar 5, 7 vezes. Ou vice-versa. Ou somar 7, 5 vezes. Tá, gente? E aí, quando a gente tá aprendendo, a gente pode usar o quê? O palitinho, que foi o que a Pró explicou. As outras tabuadas, a Pró vai colocar um pouquinho, um tempinho aqui na tela, para que vocês possam estudar. Então, é necessário estudar a tabuada da multiplicação. Por quê, Pró? Porque vai cair na provinha, porque vocês têm que aprender, porque qualquer tipo de dúvida a Pró ainda consegue ajudar vocês. Entendeu? Então, estudem a tabuada da multiplicação. Ah, Pró, não tem tabuada em casa. Gente, a Pró colocou já eu acho que aqui é a terceira ou é a quarta aula sobre multiplicação. E a Pró tá colocando a multiplicação até o número 10, do 0 ao 10. Justamente para que vocês possam estudar, para vocês possam conhecer a tabuada da multiplicação de todos os números. Então vamos lá. A tabuada do 6. A Pró vai deixar um pouquinho, um tempinho aí, tá certo? Então, vamos à tabuada do 6. Agora a tabuada do 7. A tabuada do 8. A tabuada do 9. E a tabuada do 10. Aí eu pergunto a vocês. Qual desse da tabuada aí até o número 10? Qual é o número que vocês estão tendo mais dificuldade? Então me mandem pelo WhatsApp. Pró, eu tô tendo dificuldade no número 10. Pró, eu tô tendo dificuldade no número 8. Pró, eu tô tendo dificuldade no número 7. Não importa. Eu quero que vocês me digam aí. Qual número da multiplicação vocês estão tendo dificuldade? Que a prova vai procurar um jeito melhor de ensinar vocês. Mas é necessário que vocês me sinalizem, me avisem. Qual é o que vocês estão tendo dificuldade para que a Pró possa vir revisar novamente? E revisando até vocês aprenderem. Combinado? Tá? Aí vem a ideia da multiplicação. A ideia associada à multiplicação, nesse caso, é a adição de parcelas iguais, que nem a Pró falou. 5 vezes 4 é o quê? É a mesma coisa de 4, 5 vezes, gente. 4 mais 4 mais 4 mais 4 mais 4. Que vai dar o mesmo resultado. 4 sendo somado 5 vezes, ele é o total de 20, que é a mesma coisa de 5 vezes 4, que também é 20. Que nem a Pró colocou aqui, ó. Isso pode ser substituído por uma multiplicação.
Tá? Que nem a prof falou, 4 mais 4, mais 4, mais 4, mais 4. Essa adição repetida de números, tá vendo que tem 4 5 vezes? Essa adição aí, repetida de número 5 vezes, ela pode ser substituída pela multiplicação. Por isso que entra a multiplicação, que vai dar o mesmo resultado. 5 vezes 4 é igual a 20. A diferença é que a gente utiliza o símbolo da multiplicação, que parece um X, tá vendo aí? Então, utilizamos esse símbolo. Esse símbolo aí significa multiplicação, símbolo da multiplicação. E aí, a gente vai conhecer o nome que é dado em cada número na multiplicação. Primeiro, fator. O segundo, fator também. E o resultado é produto. Então, é fator vezes fator, que é igual a produto. Aí vamos treinar. Um prédio tem 3 andares. Em cada andar existem 4 janelas. Ó, a gente já viu o número 3 aí e o número 4. Quantas janelas temos nesse prédio? Ó, o prédio tem 3 andares. Vamos colocar o número 3? Vezes, que a gente quer saber quantos temos no prédio. 4, que é igual a 12, que é a mesma coisa se a prof fosse fazer essa adição aqui, ó. 4 mais 4 mais 4. Seriam 3 números 4, 3 vezes, que daria o mesmo resultado. Então, a multiplicação, ela é para que a gente possa substituir a adição com números repetitivos. Então, utilizamos a multiplicação. Que nem essa. Marília tem 3 saias e 3 blusas nas cores azul, branco e vermelho. Com essas roupas, de quantos modos diferentes Marília pode se vestir? Aí a gente vai 3 vezes 3, que é igual a 9. Que seria a mesma coisa se a gente fosse somar 3 mais 3 mais 3, que também daria 9, tá? Essa a gente também já fez. Essa também. Aí a Pro agora, eu acho que a gente explicou bastante sobre a multiplicação, não foi? A Pro explicou bastante sobre a multiplicação. Mas qualquer tipo de dúvida, pode entrar em contato com a Pro. Vocês já conhecem o número de 0 a 100, não é isso? Todo mundo aqui já conhece o número de 0 a 100. Aí, a Pro vai deixar memorizado um pouquinho aqui o quadro dos números para que vocês possam lembrar, tá? Mas vocês já sabem. A gente fazia na sala, de 0 a 100, vocês já sabiam tudinho, tá? Aí, agora, a gente vai... Do 100 ao 150, que vocês também já conhecem, não é isso? A Pro vai deixar memorizado um pouquinho aí na tela. E agora a gente vai ver o de 150 a 200. Aí vocês vão falando junto com a Pro. Por quê? Porque aí a gente vai passar de 200 a 250. Então é necessário que vocês estejam bem legais nisso aí. Então a Pro vai falando os números e vocês vão falando em casa também, tá certo? Então vamos lá. 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158 e 159. Depois do 159, vamos entrar onde? No 160. Então, vamos lá. 160, 161. 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168 e 169. Aí o próximo vocês falam aí em casa, tá certo? Vamos aí agora. Depois do 169 vem o 170. Depois... 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178 e 179. Agora vamos para o 180. Por quê? Porque depois do 179 vem o 180. Vamos lá? 181, 182. 183, 184, 185,
186, 187, 188 e 189. Depois veio qual? 190. Isso mesmo. Agora vamos. 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199 e o 200. A Pro sabe que você já conhece de 150 a 200, porque a gente prova sua atividade, pediu imagem, foto. Agora a gente vai conhecer 200 a 250. Vamos lá? Junto com a Pro, tá certo? Pra Pro ficar falando sozinha aqui, é pra vocês falarem em casa também. Vamos lá. 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210. Agora vamos. 211, 212, 213, 214, 215, 216, 217, 218, 219. Agora é o 220. 221, 222, 223, 224, 225, 226, 227, 228, 229. Agora, 230. 231, 232, 233, 234, 235, 236, 237, 238, 239. O próximo é o 240. Então vamos. 241, 242, 243, 244, 245, 246, 247, 248, 249 e 250. Pronto, chegamos aos 250. Tá vendo como é fácil? Aí atividade, aí pronto. Sucessor e antecessor. Você já conhece isso, mas é pra revisar. Antecessor de um número natural é aquele que vem antes. Então, o antecessor do 201, qual é? 200. E o sucessor é o 202. Isso mesmo. Por quê? Porque o sucessor é o que vem depois. Então, o antecessor é o número natural que vem antes de um número que a Pro pediu. Ou o sucessor é o que vem depois. Então, o antecessor de 14 é o 13. Por quê? Porque o 13 vem antes do 14. E o antecessor do 20 é o 19, porque o 19 vem antes do 20. E o sucessor do 48 é o 49. Por quê? Porque vem antes. E o sucessor de 69 é o 70. Desculpa, 48 é o 49. Por quê? Porque vem depois. E o sucessor de 69 é o 70. Porque vem depois. Aí, vocês não precisam fazer essa parte aqui de baixo, não. A Pro pediu. A Pro vai fazer com vocês agora. 40. O antecessor de 40, 39. E o sucessor, 41. Do 18, antecessor, 17. Sucessor, 19. Tá? E a atividade de hoje é sobre isso. Cabeçalho, que você já conhece. Nome completo da escola, o seu nome. O nome do professor e a data. Primeiro, complete com sucessores e antecessores dos números em destaque. Então, vocês vão fazer isso aqui. Tá certo? Tudo direitinho. E o segundo, escreva de 200 a 250. A gente já aprendeu. Então, vocês vão fazer de 200 a 250. Tá certo? Ficou alguma dúvida na aula de hoje, gente? Ficou alguma dúvida na aula de hoje? Se ficou, o WhatsApp, e-mail está disponível para que vocês possam falar para a Pro, tá certo? Beijinhos cheios de amor, de saudade da Pro Sandy. Até a próxima aula. Fica com Deus. Tchau, tchau.